Ate embora, soneca arranca. Ate embora, não quero saber de conversa. E não pode querer mesmo. Quem tá morto não fala. Eu tô morto? Ah. Eu tô, não tô morto, tô é vivo. Eu tô vivo ainda aí de muitos anos pra ver teu enterro ainda com a graça de Deus ao Senhor Jesus Cristo. Tá, pode me ajudar. Tá. Vai lá. Vai lá na praça Itangará pra você ver. Vai lá, você tá mortinho lá na praça. O eu? Povo tá te matando, Sassá Mutema. E eu? Foi um ultimato, cara. Ou eu vou pegar aquela mercadoria hoje, ou eles acabam comigo, me destroem. E você vai? Eu tenho saída? Não. Eles não brincam. Eu tô angustiado, cara. Eu não tô nada bem. De repente, eu acho que pode acontecer qualquer coisa comigo. Pode ser que... Eu preciso falar com minha filha. É, pirou, ó. Vai contar tudo pra ela, né? Não, beleza. Claro que não. Eu só quero ouvir aquela vozinha. De repente, eu não ouço mais. Eu já passei por isso antes, cara. Alô? Que é Regina. Pô, meu bem, sou eu. É só pra te dizer que eu te amo. Eu sei que tua mãe tá aí. Não fala nada. É só pra te dizer que eu te amo. Desliga e diz que foi engano.